que você estava fazendo há um ano atrás? Março de 2020 foi assustador. Patos assistiu à chegada devastadora da Covid-19. Evitem aglomerações, permaneçam em suas residências para evitar a disseminação do coronavírus. Após vários casos descartados depois de exames laboratoriais, no penúltimo dia do mês, 30 de março, a capital do sertão registrou a primeira infecção pelo novo coronavírus. Como em todo mundo, a doença era algo muito recente, imprevisível e cercada de muitos mistérios. Aqui na Morada do Sol, a maior preocupação estava relacionada à cidade ser um polo em educação de ensino superior e referência logística para outros municípios da Paraíba e de mais dois outros estados vizinhos, o que gera um alto número de população flutuante. O prefeito da época era o médico Ivanes Lacerda, que 9 meses depois entrou para a estatística das vítimas fatais do coronavírus. Mas naquele fatídico 31 de março, o político fez uma coletiva de imprensa para falar sobre a primeira contaminação e anunciar medidas contra a doença, como, por exemplo, o uso obrigatório da máscara. E foi durante essa entrevista que Patos recebeu a triste notícia da morte do primeiro patoense em decorrência de complicações do novo coronavírus. Esse também foi o primeiro óbito por causa da Covid-19 registrado no estado. Nós estamos recebendo agora a comunicação aqui do governo do estado de que acaba de falecer o paciente Danilo. Primeiro óbito da Paraíba. Isso é triste, cara. É triste, como faz uns 15 dias que morreu um colega meu, brincando comigo na rua, e quando foi, teve o Covid, morreu. E saiu do ML para o cemitério. A TV Sol fez um levantamento sobre o avanço desenfreado do vírus aqui em Patos. No início do mês de abril de 2020, eram apenas 3 contaminados e 1 morte por Covid-19. Em junho, o número de infectados subiu para 650 e o de óbitos saltou para 24. O pico do contágio é registrado nos primeiros dias de agosto, com mais de 3.100 casos, 1.354 infectados a mais que o mês anterior. No dia 3 de agosto, a capital do sertão já tinha 70 vítimas fatais da Covid-19. No mês que marcou um ano do vírus aqui na Morada do Sol, a marca negativa dos 10 mil casos confirmados foi atingida. E até o dia 24 de março, 165 patoenses perderam a luta contra a doença. Realmente era assustador, porque nós tínhamos essa questão de receber o paciente e em alguns momentos a gente tem que dizer que nós não tínhamos vagas. Graças a Deus foram poucos os momentos que isso aconteceu no ano de 2020. Cheguei aqui no momento onde a pandemia já tinha passado aí meados dos seus 10 meses, já estávamos achando que íamos viver um cenário mais favorável e, de repente, nós fomos surpreendidos com uma avalanche de um movimento desse Covid que tem assombrado o Brasil, onde hoje, no mês de março, a gente está vivendo um pico maior do que o que vivemos o ano passado. São 12 meses de pandemia. E o que aprendemos com tudo isso? São muitos ensinamentos do poder da fé, da resiliência. Mas um dos principais é a valorização da ciência e o papel que ela exerce em salvar vidas. A vacina é a prova que, assim, luz no fim do túnel.